Após várias denúncias na comunidade do Rio do Fogo, os policiais do 14º Batalhão foram fazer uma averiguação a respeito de uma gangue, uma quadrilha, melhor dizendo, que estava realizando assaltos ali em casas de praia, em fazendas e granjas, e também residências ali na cidade de Rio do Fogo. A polícia conseguiu ainda encontrar com essa quadrilha. Houve aí uma reação por parte dos suspeitos, dos meliantes, contra a polícia. E o que aconteceu, você vai ficar sabendo agora, com a entrevista que a gente teve com o comandante da operação, que preferiu gravar sem se identificar. Após várias denúncias na região de Touros, de Rio do Fogo e distritos adjacentes, a equipe do Capitão Inácio coordenou 4 viaturas e entramos em diligência. Em diligência no intuito de tirar de circulação esses meliantes, armas e drogas. E aí como foi, como desenvolveu a situação lá na hora? Ao chegarmos em Rio do Fogo, próximo ao rio, fomos recebidos a tiros, né? Houve a reação à injusta agressão e um indivíduo foi alvejado, conduzido ao hospital, mas infelizmente entrou em óbito. Os comparsas dele conseguiram fugir? Conseguiram. É uma área de acesso bastante difícil e empreenderam fuga na mata e conseguiram fugir boa parte do bando. Questão de tempo também para botar a mão nesses outros membros da quadrilha. Correto. A Polícia Militar, o 14º Batalhão, vai continuar em campo e não vai dar sossego a esses meliantes. As imagens são do Águia, Hudson Silvestre, Via Certa, Natal.